Olá, seja bem-vindo a mais um estudo proporcionado pelo Lar Espiritual Seara de José. Gostaria de deixar registrado meu carinho, minha gratidão a todos os voluntários que nos acolheram nessa proposta do estudo em torno da belíssima obra Voltei. Em nome dos voluntários do Centro Espírita Ismênia de Jesus, será uma alegria e uma honra recebê-los. Jesus, na condição de mestre por excelência, o irmão mais velho, o amigo de todos os instantes, nos aconselhou, na condição de filhas e filhos do Criador, utilizarmos um veículo de comunicabilidade perante o Pai, amoroso, misericordioso, que é a oração. Então, vamos juntos fechar os nossos olhos físicos, abrindo os espirituais, para agradecer o dom da vida que nos foi dado por Deus, a permissão de utilizarmos as leis divinas que foi colocado em nossas consciências, dentre elas a lei de liberdade, que muitas vezes, por falta da nossa maturidade, não desenvolvemos a virtude do discernimento. Erramos, mas de maneira misericordiosa, Deus, através de Jesus e dos bons espíritos, espíritos superiores, nos convidam a aprendermos com os nossos erros. Gostaríamos, Senhor, que as nossas vibrações de gratidão em torno de flores cheguem esses dois dedicados irmãos que tiveram a nobre tarefa de alertar-nos diante das experiências da vida, o irmão Frederico Frigner e o irmão Francisco Cândido Xavier. Nossas vibrações para aqueles que, nesse exato momento, dão-nos o testemunho da paciência e da resignação, em países buscando a paz, acamados na recuperação da saúde física, mas principalmente da saúde espiritual. Sê conosco, Jesus, agora e sempre. Assim seja. Nesta oportunidade, juntos vamos estudar o capítulo 4. O capítulo 4 tem como tema central Vida Nova. Interessante, já começa com um tema bem reflexivo. Vida Nova, será que existe várias vidas? A doutrina espírita estimula a termos várias vidas? É interessante que os nossos irmãos católicos e evangélicos, baseando numa carta de Paulo a Hebreus, capítulo 9, versículo 27, vou ler para vocês, juntos estudarmos, acreditar em só uma vida. Quando ele diz: e como todo homem está destinado a morrer uma só vez, depois do que haverá o julgamento, assim também Cristo se ofereceu uma só vez para tirar os pecados de muitos homens. Ele aparecerá uma segunda vez, sem relação alguma com o pecado, aos que o esperam, para lhes dar a salvação. Paulo, em Hebreus 9, 27. Vejamos que o apóstolo Paulo acertou quando fala que a gente morre só uma vez, porque usamos um corpo, a agregação dos átomos, essa junção de átomos, uma só vez. Esse corpo que hoje, estabelecido para essa personalidade da Alessandro, nunca mais se voltará. Depois do processo da lei de transformação, que no livro dos Espíritos está como lei de destruição, os átomos irão desempenhar outra tarefa na natureza, e a minha essência, que é o espírito imortal, não é morta. Então, realmente, o corpo, há um processo de transformação, o corpo, né? Cada corpinho que a gente utiliza como instrumento para o espírito imortal só morre-se uma vez. Então, a partir do momento que o espírito é criado, simples e ignorante, no reino hominal, não mais é suscetível a nenhuma morte, porque a morte é um fenômeno biológico, como já estudamos dentro do livro dos Espíritos, as questões 149 e seguintes. Já a desencarnação é o meu olhar, o meu desprendimento como espírito mortal diante daquele instrumento que é o corpo físico. Portanto, nem sempre a morte acompanha a desencarnação, ou melhor, a desencarnação acompanha a morte. Por isso que o benfeitor Manuel Filomeno de Miranda, conforme a gente já estudou juntos, vai dizer uma frase belíssima de uma de suas obras: morrer é fácil, difícil é desencarnar. Então, a vida nova, proposto aqui então pelo benfeitor, o irmão Jacó, é com diz respeito a um olhar do espírito imortal, a nova situação a qual ele se encontra. Então, realmente, nós temos uma só vida
e várias existências. Então é a pluralidade das existências. A benfeitora Joana de Ângeles nos convida, vamos juntos, antes de entrarmos no capítulo 4, uma reflexão sobre o morrer, né? Lição 91. Então, no livro dela, Vida Feliz, a Joana de Ângeles, pelo médium Divaldo Pereira Franco. Lição 91. Pense em termos de vida eterna. Olha lá o convite a todos nós. Sentirmos-nos espíritos imortais, vivenciarmos as questões espirituais. Pense em termos de vida eterna. A morte é somente um veículo para mudança de domicílio. Quando os tecidos físicos se gastam, se rompem violentamente, libertam o espírito eterno que retorna à pátria espiritual. Tudo se transforma. O corpo se altera e decompõe, indo vitalizar outras expressões materiais. Já o ser espiritual, que nele habita transitoriamente, deixa-o para assumir a sua realidade estrutural. Vive, portanto, considerando que a morte pode alcançar-te em qualquer momento, devendo te preparares desde já para a viagem inevitável. Pois bem, então o benfeitor Jacó vai nos convidar a essa reflexão. A excursão, embora de alguns passos somente, apesar de realizada com o auxílio de energias alheias, agravou-me o abatimento. Contudo, não perder o gosto de observar tamanhas surpresas que me sucediam. Recordando a ansiedade com que sempre guardara na terra as inscrições do momento da morte, por parte de companheiros que me haviam antecedido, buscava fixar todas as particularidades da situação na esperança de transmitir notícias aos irmãos da retaguarda. Aquele contato inesperado com a natureza impunha-me, porém, singular renovação. Os remanescentes das dores físicas desapareceriam. A ausência de certas impressões desagradáveis ampliava minha apatia. Achava-me intensamente aliviado, conquanto mais fraco. Então, não podemos esquecer que ele finaliza o capítulo 3 falando sobre as belezas da natureza, no caso do oceano, né? Ele vai ter contato ali com os fenômenos dos fluidos espirituais, que os benfeitores manipulam, esse restabelecimento, conforme a gente vai ler no Livro dos Espíritos, a questão 254. Daqui a pouquinho vamos para ela. Item 4.1, repouso breve. Então o título já nos convida à seguinte reflexão: os espíritos dormem? Né? O corpinho físico precisa repousar. Então eu espírito encarnado, eu preciso repousar porque eu estou usando um corpinho físico. Mas eu, espírito desencarnado, que só tem o meu corpo espiritual, será que eu preciso dormir? Continua então o irmão Jacó. Irresistível desejo de dormir assaltou-me. Olha lá, né? Está próximo a desencarnar. Bezerra, Andrade e Marta eram benfeitores e expressavam a vida diversa em que eu penetraria doravante. Com certeza guardariam minhas informações preciosas que eu esperava curioso e feliz. Mas como venceu o sono a pesar-me no cérebro? Extenuado, vacilante, notei que não enxergava as mesmas peças que usava habitualmente no leito. Envolvia-me vasto roupão claro de convalescente. Tentei indagar, entretanto, a fraqueza dos órgãos vocais prosseguia sem variações. Era preciso aceitar os recursos quais se me ofereciam. Não adiantava qualquer interrogação. Indispensáveis a serenidade e a paciência. Ó, duas virtudes que ele está nos convidando a desenvolvermos, e no caso dele, no momento delicado, estava, né, ou ele estava fazendo essa reflexão, como é importante essas duas virtudes. Perante o mar, olhe nos dando a dica no livro de Voltaire, 1948, aquilo que já está no livro Obreiros, a Vida Eterna, 1946, que também está no livro Nosso Lar, 1943, e está no livro dos Espíritos, em 1857, a importância da natureza perante os fluidos espirituais, né? Perante o mar, diferenciava-se minha posição orgânica. Aquelas bafagens de ar fresco que eu recebia encantado regeneravam minhas forças. Pareciam portadoras de alimento invisível. Inalando-as, permanecia singularmente sustentado, como se houvera sorvido caldo substancioso. Marta, agora sentada, oferecera-me o regaço acolhedor, acariciando minha fronte. Notei que o irmão Andrade comentava as virtudes do mar no reerguimento das energias do perispírito. Referia-se a casos repetidos de socorrer irmãos recém-desencarnados conduzidos com êxito à frente das águas. Desenvolvi o máximo esforço para registrar-lhe as impressões, quando o benemérito amigo me dirigiu a palavra cuidadoso, aconselhando-me um sono pacífico e restaurador. Não deveria reagir contra o repouso, disse-me fraternal.
E acrescentou que não convinha sacrificar necessidades da alma à curiosidade, embora nobre. Teria tempo para absorver e aprender muito, e pelo menos durante algumas horas não poderia furtar-me ao descanso imprescindível. Compreender o alcance do conselho e obedecer. Entreguei-me sem resistência e perdi a noção de espaço e tempo no sono abençoado e reparador. Então vamos juntos vermos algumas reflexões sobre a questão da água, né, no, perante o corpinho espiritual, que já é trazida perante os benfeitores espirituais no livro, não só no livro dos Espíritos, mas também no livro Nosso Lar. Então vamos juntos pegar o Nosso Lar. No Nosso Lar eu separei o capítulo 9, Problemas de Alimentação, tema do capítulo, mas em um momento o benfeitor André Luiz vai dizer: disseram-me que a pedido da governadoria vieram 200 instrutores de uma esfera muito elevada a fim de espalharem novos conhecimentos relativos à ciência da respiração e da absorção de princípios vitais da atmosfera. Realizaram-se assembleias numerosas. Então, Lisias estava mostrando para André Luiz um departamento e descrevendo um pouco da história da colônia espiritual Nosso Lar, onde vai mostrar que o governador vai pedir para técnicos de outra colônia espiritual trazer informações, algo que a gente já sabe do yoga, né? Uma ciência milenar, uma filosofia milenar oriental, né? A importância da respiração e a importância da meditação diante da respiração. Então, os benfeitores, olha só, vieram ensinar a ciência da respiração e, ao mesmo tempo, a absorção de princípios vitais da atmosfera, né? Então, mais tarde, né? Vamos ver agora no capítulo em seguinte 10, no Bosque das Águas, ele vai dizer, ele vai descrever Lisias para André Luiz a importância do Bosque das Águas, mas fala da importância da água. Olha aqui, conhecendo-a mais intimamente, sabemos que a água é veículo dos mais poderosos para os fluidos de qualquer natureza. Aqui ela é empregada sobretudo como alimento e remédio. Há repartições do Ministério do Auxílio absolutamente consagradas à manipulação de água pura, com certos princípios suscetíveis de serem captados na luz do sol e no magnetismo espiritual. Na maioria das regiões da extensa colônia, o sistema de alimentação tem aí suas bases. Acontece, porém, que só os ministros da União Divina são detentores do maior padrão de espiritualidade superior entre nós, cabendo-lhes a magnetização geral das águas do Rio Azul, a fim de que sirvam a todos os habitantes de Nosso Lar com a pureza imprescindíveis. Fazem eles o serviço inicial de limpeza, e os institutos realizam trabalhos específicos no suprimento de substâncias alimentares e curativas. Então, só para nos mostrar que em 1943, na belíssima obra, Nosso Lar está confirmando que está no Livro dos Espíritos. Vamos ver a questão da importância de um corpinho físico, a importância das sensações, né, os fenômenos da natureza, a questão 254. Os espíritos experimentam a fadiga e a necessidade do repouso? Respondo. Não podem sentir a fadiga, tal como a entendeis, e por conseguinte não têm necessidade de vosso repouso corporal, pois eles não têm órgãos cujas forças devam ser reparadas. O espírito repousa no sentido que não tem uma atividade constante. Sua ação não é material, mas intelectual, e seu repouso moral. Há momentos em que seu pensamento deixa de ser tão ativo e não se fixa sobre um objeto determinado. É um verdadeiro repouso, mas que não pode ser comparado ao repouso do corpo. A espécie de fadiga que os espíritos podem experimentar está em razão da sua inferioridade. Quanto mais sejam elevados, menos necessitam de repouso. Então, vamos ver que essa é uma pergunta que é 254, onde vai mostrar uma resposta geral, né? Onde a gente tem que tomar cuidado, que é a questão dos espíritos inferiores necessitam repousar-se, conforme a gente vai ver agora na Revista Espírita. Então, isso está no Livro dos Espíritos, a questão 254, que eu recomendo todos verem a questão, as questões das percepções, né? Tem lá um ensaio teórico sobre as sensações dos espíritos. Por exemplo, a questão 249, o espírito percebe os sons? Sim, e percebe até mesmo que os vossos sentidos obtusos não podem perceber. A pergunta 249A, a faculdade de ouvir como a de ver está em todo o seu ser?
Todas as percepções são atributos do espírito e fazem parte do seu ser. Quando está revestido de um corpo material, elas não lhe chegam senão por um canal de órgãos, mas no estado de liberdade não estão mais localizados. É o que o irmão Frederico Frigner aqui já está, né? O irmão Jacó já está nos mostrando. Ele não está mais com aquele corpo físico, ele já está com um corpo espiritual. E é de maneira diferente, ouvindo as percepções perante os fenômenos ali da natureza. Convém a todos lerem essas belíssimas informações trazidas pelos benfeitores espirituais. Vamos então à questão do sono. Na Revista Espírita de dezembro de 1858, tem uma dissertação de um benfeitor que não quis escrever o nome, O Sono. Eu não vou ler todas, em virtude do tempo que nós temos, mas é um convite a todos vocês a entrarem no site da Federação Espírita Brasileira, onde está disponível todas as revistas espíritas em PDF traduzida do português para do francês para o português. O Sono. Então, 1858, dezembro, tema O Sono. Pobres homens, como conheceis pouco os mais ordinários fenômenos que fazem vossa vida? Acreditais ser bastante sábios, julgais possuir uma vasta erudição, e a essa simples pergunta de todas as crianças: o que fazemos quando dormimos? O que são os sonhos? Ficais mudos. Não tenho a pretensão de vos fazer compreender o que eu vou explicar, porquanto há coisas para as quais vosso espírito não pode ainda submeter-se, por não admitir senão que compreende. O sono liberta inteiramente a alma do corpo. Quando dormimos, ficamos momentaneamente no estado em que nos encontraremos de maneira definitiva após a morte. Os espíritos que cedo se desprenderam da matéria por ocasião da morte tiveram um sono inteligente. Quando dorme, se reúne à companhia de outros seres superiores a eles. Viajam, conversam e com eles se instruem. Lembra que no nosso último encontro nós vimos uma mensagem bonita do livro Nosso Lar, onde André Luiz vai ver, né, dois espíritos com um cordão de prata? Então, nos mostrando isso, que através do sono nós podemos estar em trabalhos espirituais, estudos espirituais, ou podemos ser da turma da bagunça, fazer bagunça, infelizmente, não usando muito bem o tempo que Deus nos deu na atual existência. Ele continua: trabalhem até em obras que ao morrer acham concluídas. Isso nos deve ensinar mais uma vez a não temer a morte, visto que, conforme a palavra de um santo, morreis diariamente. Isto quanto aos espíritos elevados. Para a maioria dos homens, porém, que com a morte devem ficar longas horas nessa perturbação, nessa incerteza da qual falaram, ou irão para mundos inferiores à Terra, onde os chamam antigas afeições, ou talvez buscarão prazeres mais deprimentes ainda do que isso aqui. Vão aprender doutrinas ainda mais vis, mais ignóbeis, mais nocivas do que as professadas em vosso meio. Uma pausa. No livro Libertação deixa bem claro isso, o benfeitor Allan André Luiz, onde fala, vai usar as pessoas que estão dormindo, a turminha das trevas, ali os espíritos hiperdenidos, o mal que está nessa faixa vibratória bastante grosseira, que é as trevas, as pessoas indo ali e eles dando indicações para guerras, né? Homicídios, suicídios, etc. Né? Então veja como a informação de 1858 aparece na literatura clássica, mas é relembrada pelos benfeitores através das mãos de Francisco Cândido Xavier. Por efeito do sono, os espíritos encarnados estão sempre em contato com o mundo dos espíritos. É isso que faz com que os espíritos superiores consintam, sem muita repulsa, em reencarnar entre vós. Quis Deus que, durante seu contato com um vício, eles viessem retemperar-se na fonte do bem, a fim deles mesmo não falirem logo, eles que vinham instruir os outros. O sono é a porta que Deus lhes abriu para os amigos do céu. É a recreação após o trabalho, a espera da grande libertação, a libertação final que os deve reconduzir ao seu verdadeiro ambiente. O sonho é a lembrança do que viu o vosso espírito durante o sono, mas notai que nem sempre sonhais, porque nem sempre vos lembrais daquilo que vistes, de que tudo que vistes. Não é a vossa alma em todo o seu desdobramento, mas muitas vezes não é senão a lembrança da perturbação que acompanha a vossa partida ou chegada, a que se junta a recordação daquilo que fizestes ou que vos preocupa no estado de vigília. Sim, isso como explicareis esses sonhos absurdos que tanto têm os mais sábios quanto os mais simples? Os espíritos maus também se servem dos sonhos para atormentar as almas frágeis e pusilânimes. Aliás, em breve vereis desenvolver-se uma nova espécie de sonhos,
tão antiga quanto a que conheceis, mas que ignorais. O sonho de Joana, o sonho de Jacó, o sonho dos profetas judeus e de alguns profetas indianos. Esse sonho é a lembrança da alma inteiramente desprendida do corpo, a lembrança dessa segunda vida que vos falava há pouco. Procurai distinguir bem essas duas espécies de sonhos dentre aqueles que vos recordais, sem o que entrareis em contradições e erros que seriam funestos à vossa fé. Agora, observação do Sr. Allan Kardec, o espírito que ditou essa comunicação, solicitado a declinar o nome, respondeu: para crer. Para quê? Acreditais que somente os espíritos dos grandes homens vos vêm dizer coisas boas? Não levais em nenhuma consideração aqueles que não conheceis ou que são ignorados na vossa terra? Ficais sabendo que muitos não tomam o nome senão para vos contentar. Uma observação, convido a todos, né, a lerem. Eu apontei alguns temas principais aqui da mensagem, que é um convite a todos nós sobre analisarmos melhor os nossos sonos e o nosso sonho. Bom, o irmão Jacó nos mostrou os benfeitores. Marta, que foi sua filha. Andrade, que tudo indica que é o seu anjo de guarda. E o benfeitor Bezerra de Menezes. Gostaria agora de a gente fazer alguma reflexão em torno dos ares, espíritos protetores e anjos guardiões, que já está ali no Livro dos Espíritos, mas somente o arcabouço intelectual fecha-se quando o Sr. Allan Kardec escreve no Evangelho segundo o Espiritismo a distinção dessas nobres tarefas, a essas classificações. O que é um espírito familiar, o que é um espírito protetor, o que é um anjo guardião. Na Revista Espírita, no Livro a Revista Espírita, desculpa, peguei o trechinho da Revista Espírita, de janeiro de 1861, está dizendo assim: todos os homens são médiuns, todos têm um espírito que os dirige para o bem, quando sabem escutá-lo. Pouco importa que alguns se comuniquem diretamente com ele, por uma mediunidade particular, e que outros não ouçam, senão pela voz do coração e da inteligência. Nem por isso deixará de ser o seu espírito familiar, que os aconselha. Então isso está na Revista Espírita, 1861, mas é no Evangelho segundo o Espiritismo que fica bem claro, bem evidente a diferença entre essas atribuições desses dedicados espíritos, né, que fazem parte aí da nuvem de testemunhas que nos acompanham. Muitos deles até endossaram a nossa atual encarnação, dando-nos assim estímulos, né, e créditos para que a gente encarnasse, às vezes com tantas imaturidades na nossa bagagem espirituais. Foram eles então que conversaram com os espíritos superiores e deixaram endossaram a nossa atual encarnação. Então é no capítulo 28 do Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 28, no item 11, que eu vou ler para as senhoras e os senhores, que vai fazer essa distinção, o que é um espírito familiar e o espírito protetor, né? Quando Kardec fala: preces pessoais aos anjos guardiões e aos espíritos protetores. Então, espírito protetor é uma tarefa, anjo da guarda é superior ao espírito protetor, é outra tarefa. O senhor Allan Kardec, no item 11, faz ali o prefácio, né, a seguinte observação antes de vir no item 12, a prece. Todos nós temos um bom espírito, ligado a nós desde o nascimento, que nos tomou sob a sua proteção. Então, confirma aquilo que está na questão 500 do Livro dos Espíritos. O anjo da guarda nos acompanha desde o nascimento até a nossa morte. Cumpre junto a nós a missão de um pai junto ao filho, a de nos conduzir no caminho do bem e do progresso, através das provas da vida. Então eles nos apresentam as provas da vida, nos acompanham. Ele não realiza, ou ela, né? Pode ser uma mulher, né? Só o anjo de guarda. Só ver o exemplo de Divaldo e a benfeitora Joana de Ângeles, só para ser rápido e didático, né? Então, a prova é para nos provar. Desculpa o pleonasmo. Ele se sente feliz quando correspondemos à sua solicitude e sofre quando nos vê sucumbir. Então, o sofrimento no nível moral. Tomemos cuidado, não é nos desejos egóicos, né? Jesus ficou triste. De acordo com a orientação da benfeitora Joana de Ângeles, no seu livro Jesus e a Trindade, sim, um momento que ele ficou triste. Mas espírito superior sabe que tristeza está muitas vezes vinculada a sentimentos egóicos, né? De não entender a prova, de se revoltar, de se murmurar, né?
Bom, seu nome pouco importa, pois que ele pode não ter nenhum nome conhecido na Terra. Invocamo-lo, então, como nosso anjo guardião, nosso bom gênio. Podemos mesmo invocá-lo com o nome de um espírito superior, pelo qual sintamos uma simpatia especial. Além do nosso anjo guardião, que é sempre um espírito superior, olha lá a dica. Temos os espíritos protetores que, por serem menos elevados, não são menos bons e generosos. Menos elevados em relação ao anjo guardião. São espíritos de parentes ou amigos e algumas vezes de pessoas que nem sequer conhecemos na atual existência. Eles nos ajudam com seus conselhos e frequentemente com a sua intervenção nos acontecimentos da nossa vida. Os espíritos simpáticos são os que se ligam a nós por alguma semelhança de gostos e tendências. Podem ser bons ou maus, segundo a natureza das inclinações que os atraem para nós. Os espíritos sedutores esforçam-se por nos desviar do caminho do bem, sugerindo-nos maus pensamentos, aproveitando-se de todas as nossas fraquezas. Então, ou seja, o espírito imperfeito, ele não vai criar algo que não está dentro de nós. Ele aproveita o que agir as nossas tendências do passado. Então, se eu sou um sexólatra, ele vai aproveitar. Se eu sou um autoritário, ele vai aproveitar. Se eu sou uma pessoa extremamente vaidosa, ele vai aproveitar. Orgulhoso, etc. Aproveitando-se todas as nossas fraquezas, como de outras tantas portas abertas. Ó, nós é que abrimos a porta espiritual. Que lhes dão acesso à nossa alma. Aos que se agarram a nós como a uma presa, mas afastam-se quando reconhecem a sua impotência para lutar contra a nossa vontade. Deus nos deu um guia principal e superior em nosso anjo guardião. E como guias secundários, nossos espíritos protetores e familiares. É um erro, entretanto, supor que tenhamos forçosamente um mau gênio junto a nós, para contrabalancear as boas influências daqueles. A ideia do maniqueísmo, né? Os maus espíritos nos procuram voluntariamente, desde que ache impossível dominarmos em razão de nossa fraqueza ou da nossa negligência em seguir as inspirações dos bons espíritos. E somos nós, portanto, que os atraímos. Disso resulta que não somos nunca privados da assistência dos bons espíritos, e que depende de nós o afastamento dos maus, pelas suas imperfeições, segundo ele mesmo, a causa dos sofrimentos que o atinge. O homem é quase sempre o seu próprio mau gênio. A prece aos anjos guardiões, aos espíritos protetores, devem, por fim, solicitar a sua intervenção junto a Deus, pedir-lhes força de que necessitamos para resistir às más sugestões, a sua assistência para enfrentarmos as necessidades da vida. Agora vem a prece do Senhor Allan Kardec, belíssima. Então, só para nos mostrar que o livro confirma o que já está na codificação. Vamos agora o item 4.2, que tem como tema central impressões diferentes. Despertando de alto, não podia precisar um tempo curto em que repousara. Continuava a filha ao meu lado, mas de ambos os benfeitores não havia sinal. Notificou-me Marta que se havia ausentado, porém não tardariam. Confiaram-me a ela enquanto me aquietara. Contudo, estariam junto de mim em breves minutos. Sentia-me outro homem. Movimentei os braços, ergui-me sem dificuldade. Tentei falar e que alegria experimentei. Entendi-me com a filha querida à vontade. Explicou-me que eu não havia repousado quanto seria de desejar e que voltaria ao descanso na primeira oportunidade. Indagou em seguida se me achava amedrontado e, como se lhe demonstrasse a firmeza de ânimo que possuía, cientificou-me de que Bezerra, em breves minutos, cortaria os derradeiros laços que me retinham ainda, de certa forma, aos envoltórios carnais, consultando-me ao mesmo tempo se me não inspiraria temor assistir, de algum modo, ao enterramento dos meus despojos. Respondi-lhe com meu interesse, tudo o que eu pudesse aprender de novo representaria enriquecimento de observação. Em verdade, animavam-me outras disposições. Guardava a ideia de haver rejuvenescido. Toquei meu veículo novo. Eu era o mesmo dos pés à cabeça. Coração e pulmões funcionavam regulares. Fascinava-me, porém, acima de tudo, o novo aspecto da paisagem. Casas, vegetações e o próprio oceano pareciam coroados de substância colorida, confirmando o livro dos espíritos, né? Que a gente viu aqui as questões sobre as sensações dos espíritos, confirmando a gênese, que a molécula do perispírito está ligada à molécula do corpo espírito, ou seja, confirma a palavra de Paulo a Coríntios, capítulo 13, o corpo espiritual, confirma a codificação, o perispírito.
Que sugestões surpreendentes em torno! A claridade solar em derredor revelava maravilhosos cambiantes. Informou-me Marta de que a nossa mente funciona sob determinadas condições. Vemos somente alguns aspectos do mundo. E por que eu interrogasse se todos os desencarnados se surpreendiam com as visões que me encantavam os olhos? Respondeu negativamente. Muitos libertos da disciplina física, esclareceu, conservam tão fortes ligações com os interesses humanos que a visão não se lhes modifica de pronto e prosseguem vendo a Terra nas mesmas expressões que a deixaram. Era prodigioso o quadro. Senti forte impulso de prosternar-me em sinal de reconhecimento à majestade divina. Tão grande leveza caracterizava agora o meu organismo que, contemplando elevado as águas próximas, nelas adivinhei pesadíssimo elemento. Pensei concomitantemente que se eu tentasse, talvez conseguisse caminhar sobre as ondas líquidas aureoladas ao meu olhar de sublime coloração. Registrando-me o ânimo, a querida filha mostrou-se satisfeita. Desde o primeiro momento de nosso reencontro, Marta revelava ansiedade de ver-me tranquila e contente. Termina o item 4.2, mas confirma a questão 150 do Livro dos Espíritos. O espírito, ao deixar o corpo físico, só tem dois sentimentos: ou a amargura diante as suas escolhas egóicas, ou a doçura, que ele chama aqui de leveza, pelo ato de bondade que fez, primeiro assim e perante o próximo. O benfeitor Humberto de Campos, no seu livro Cartas e Crônicas, eu deixei aqui separadinho, em 1966, vai nos trazer um texto belíssimo que eu recomendo a todos lerem, Treino para a Morte. Eu vou ler alguns temas, porque confirma isso que a benfeitora Marta salientou. As pessoas que ficam presas ao sensualismo ficam reféns até sua visão espiritual. Então, Treino para a Morte, Cartas e Crônicas, Humberto de Campos, Francisco Cândido Xavier, 1966. Preocupado com a sobrevivência além do túmulo, você pergunta espantado como deveria ser levado a efeito o treinamento de um ser humano para as surpresas da morte. A indagação é curiosa e realmente dá a que pensar. Creia, contudo, que, por enquanto, não é muito fácil preparar tecnicamente um companheiro à frente da peregrinação infalível. Os turistas que procedam da Ásia ou da Europa habilitam futuros viajantes com eficiência, por lhes não faltarem os termos analógicos necessários. Mas nós, os desencarnados, esbarramos com obstáculos quase intransponíveis. A rigor, a religião deve orientar as realizações do espírito, assim como a ciência dirige todos os assuntos pertinentes à vida material. Entretanto, a religião, até certo ponto, permanece jungida ao superficialismo do sacerdócio, sem tocar a profundez da alma. E importa considerar também que a sua conduta, ao invés de ser encaminhada a grandes teólogos da Terra, hoje domiciliados na espiritualidade, foi endereçada justamente a mim, pobre noticiarista sem méritos para tratar de semelhante inquirição. Uma pausa. Então, não foi a Santo Agostinho, ele está se comparando, né? Foi a ele, né? Pode acreditar que, não obstante achar-me aqui de novo há quase 20 anos, olha só, depois de 20 anos desencarnado, ele vai escrever esse texto, né, que pediram a ele, sinto-me ainda no assombro de um chavante repentinamente trazido da selva mato-grossense para alguma de nossas universidades com a obrigação de filiar-se de inopino aos mais elevados estudos, às mais complicadas disciplinas. Em razão disso, não posso reportar-me senão meu próprio ponto de vista com as deficiências do selvagem surpreendido junto à coroação, a coroa de civilização. Preliminarmente, admito, devo referir-me aos nossos antigos maus hábitos. A cristalização deles aqui é uma praga tiranizante. Agora ele vai vir dando dicas para todos nós, olha só. Comece a renovação de seus costumes pelo prato de cada dia. Diminua gradativamente a volúpia de comer a carne dos animais. O cemitério na barriga é um tormento depois da grande transição. O lombo de porco, o bife de vitela, temperados com sal e pimenta, não nos situam muito longe dos nossos antepassados tamoios e os capajós que se devoraram uns aos outros. Os hesitantes, largamente ingeridos, constituem outra perigosa obsessão. Tenho visto muitas almas de origem aparentemente primorosa, dispostas a trocar o próprio céu pelo uísque aristocrático ou pela nossa cachaça brasileira. Tanto quanto lhe seja possível, evite os abusos do fumo, infunde pena, angústia dos desencarnados amantes da nicotina.
Não se renda à tentação dos narcóticos. Por mais aflitivas lhe pareçam as crises do estágio do corpo, aguente firme os golpes da luta. As vítimas da cocaína, da morfina e dos barbitúricos demoram-se largo tempo na cela escura da sede e da inércia. E o sexo? Guarde muito cuidado na preservação do seu equilíbrio emotivo. Temos aqui muita gente boa carregando consigo o inferno rotulado de amor. Amor entre aspas. Se você possui algum dinheiro ou tem alguma posse terrestre, não adie doações caso esteja realmente inclinado a fazê-las. Grandes homens que admiravam no mundo pela habilidade e poder com que concretizavam importantes negócios aparecem junto de nós em muitas ocasiões, à maneira de crianças desesperadas por não mais conseguirem manobrar os talões de cheque. Em família, observe cautela com testamentos. As doenças fulminatórias chegam de assalto. E se a sua papelada não estiver em ordem, você padecerá muitas humilhações através de tribunais e cartórios. Sobretudo, não se apegue demasiado aos laços consanguíneos. Ame sua esposa, seus filhos, seus parentes com moderação, na certeza de que um dia você estará ausente deles e de que por isso mesmo agirão sempre em desacordo com a sua vontade, embora lhe respeitem a memória. Não se esqueça de que no estado presente da educação terrestre, 1966... Se alguns afeiçoados lhe registrassem a presença extraterrena, depois dos funerais, na certa, intimá-lo-iam descer aos infernos, receando-lhe a volta inoportuna. E se você já possui o tesouro de uma fé religiosa, viva de acordo com os preceitos que abraça. É horrível a responsabilidade moral de quem já conhece o caminho sem equilibrar-se dentro dele. Faça o bem que puder, sem a preocupação de satisfazer a todos. Convença-se de que você não experimenta simpatia por determinadas criaturas. Há muita gente que suporta você com muito esforço. Por essa razão, em qualquer circunstância, conserve o seu nobre sorriso. Trabalhe sempre, trabalhe sem cessar. O serviço é o melhor dissolvente de nossas mágoas. Ajude-se através do leal cumprimento dos seus deveres. Quanto ao mais, não se canse nem indague em excesso. Porque com mais tempo ou menos tempo, a morte lhe oferecerá o seu cartão de visita, impondo-lhe ao conhecimento tudo aquilo que por agora não lhe posso dizer. Então, um belíssimo texto que confirma para todos nós, os estudantes do Espiritismo, né, a doutrina dos Espíritos, isto é, Espíritos superiores, o cristianismo redivivo, como está na codificação e é bem lembrado pelo benfeitor Emmanuel em suas obras, esse convite de Jesus, o Mestre, por excelência. Estamos a cada dia treinando o desprendimento, dos bens, o desprendimento do corpinho físico, o desprendimento perante as nossas personalidades de outrora, a família, como anda o nosso desprendimento, essa virtude de desprendimento. Que o Espírito de Verdade, no capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, no item 8, vai nos convidar diante das nossas provações físicas e morais ao desenvolvimento das virtudes, a abnegação e o devotamento. Quando eu tenho esse olhar de espírito imortal diante da escola da vida, as provas vêm com bastante equilíbrio, eu as realizo. Às vezes não tenho um desempenho satisfatório, condizente já à minha idade espiritual, mas Deus, que é infinitamente misericordioso, como nos lembra Jesus em suas palavras afetuosas ao nos mostrar os lírios do campo, as aves do céu, a chuva, bons e maus, o sol, né, justos e injustos, nos dará outra oportunidade para crescermos. Então é o convite a todos nós nessa experiência descrita até agora pelo irmão Jacó, de enxergarmos-nos como filhas e filhos de Deus, aprendizes da vida, seguindo um mestre por excelência, cada qual com a sua cruz, e de maneira alegre e ininterrupta, seguir o caminho trilhado, traçado pelo Mestre Jesus. O dedicado amigo do tempo, o relógio, nos aponta contra a disciplina do horário, então vamos juntos agora, no momento de meditação, de algumas reflexões trazidas hoje pelos benfeitores, e depois a nossa oração. Então feche os seus olhos e nesse momento de bastante quietude interior, silêncio interior, como anda o seu treinamento? Você está treinando para a morte? Vimos, através das palavras fraternas, a importância do anjo guardião.
Como anda o nosso ouvido espiritual? Estamos, além de escutar, ouvindo? Eu consigo, além de ver, enxergar as oportunidades que a vida me oferece? Vamos orar. Prece, poesia. Evangelho, fonte de vida, origem de todas as lições, o teto, a água, a comida, sustento de todos os corações. Teu amigo, teu orientador, nas lutas do grande bem, a chama viva do amor, nos fulgores do além. É o espírito de verdade que ameniza dores e crises, deslumbrando a eternidade, apagando os momentos infelizes. Quantos corações amenizastes, do mundo és a esperança, quantas almas despertastes à luz da confiança. Seu caminho é repouso e ternura, é o fermento que faz crescer, são expressões de doçura na voz do novo alvorecer. Ele é o doce Nazareno, com teu olhar de irmão, vem chegando tão sereno, tocando o seu coração. Lázaro e irmão Tadeu. Agradeço a você, alma querida e boa, e que a paz do Cristo esteja sempre no seu coração. Muita paz. As palestras espíritas são uma realização do Lar Espiritual Seara de José e contam com o apoio da Panificadora Pinheiro Machado, Farmácia Ativa, Tâmega Turismo e Seguros, Íntegra Empreendimentos Imobiliários, Securserve, Corretora de Seguros. Siga-nos no nosso Instagram, acesse este conteúdo na nossa página no Facebook e se inscreva no nosso canal no YouTube. Não se esqueça também de ativar as notificações clicando no sininho. Este programa é uma produção da JM Vídeos.